que foi, rapaz? Que tu quer? Aí, seu Mudico, o meu braço caiu, caiu. Caiu de quê? Quebrou pelo menos o braço, essa praga? Caiu preso, ele caiu e foi preso, mano, tô te falando. Caiu preso? E agora, seu Mudico, o que, que nós faz? Agora tu se vira pra achar meu filho, viu? Na hora, na hora. Aí, seu Mudico, eu tô vendo ele já, eu tô vendo eles. Pois é, agora faz o que você faça comigo. E traz meu filho. Sim, sim, sim. Cadê pé de chile, hein, rapaz? Eu não sei, cadê esse miserável? Esse miserável me deixou, pai. De nada, tu sabe onde tá esse marginal. Cadê ele? Cadê ele? Vou distrair o policial, vou distrair o policial. Eu não sei. Quem que tá aí, hein? Aí, mano, Bright! Será que tu me deixou, né? Caralho, na hora que eu sei que eu vou te quebrar, pedido. Eu vim te resgatar, pai. Vira tua busca, porra de busca, rapaz. Ele, lá vem. Que zoada é essa aí, hein? Tinha alguém contigo aqui? Tem alguém comigo, eu tô sozinho aqui. Tá louquinho, doidinho, é? Tá olhando o quê, porra? Tá olhando o quê? Pé de chila, porra. Quase que essa pedra pega de mim, pé de chila. Pé de chila. Me solta, porra, logo. Bebê é ingrato, né, pai? Porra de grato, pai. Me solta logo, pai. É, caralho. Ei, moleque, tu me deixou sozinho, porra. Tá com muita saudade, meu irmão. Pô, é saudade. Mano Brás. Cadê ele, mano Brás? Eu não sei, Pedro Chila. Vambora, Pedro Chila. Corre.